Deixa eu finalizar aqui. Pronto. Amandinha! Oi, conseguiu? Pronto, consegui! A nossa reserva para o acampamento nessas nossas férias está feita! Ai, que legal, Croma. Tava na hora da gente tirar umas férias do QG Caça Fantasma. Eu não tava mais aguentando ficar indo atrás de monstro e correndo perigo. Não! Vamos deixar pra lá, eu não quero mais saber de fantasma, dessas coisas de captura de fantasma, de assombração. Eu quero agora aproveitar essas férias e um acampamento com uma fogueirinha, um foguinho pra esquentar, um milhozinho assado. Exatamente, é o que a gente merece, né? A gente comer bastante, esfriar a cabeça e ficar um pouco longe de todos esses monstros e assombrações daqui do QG. É isso mesmo que vocês ouviram, pessoal? Eu e o Cromos estamos tirando férias do nosso QG Caça Fantasma. Vamos aproveitar e vamos ir para um acampamento para fazer algo bem diferente, né, Croma? É isso aí, Mandinha. E se você que tá em casa já tá querendo ver como vai ser essa aventura, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho. Nada como uma aventura e um descanso ao mesmo tempo. Então, ó, vamos pegar as coisas para poder se aproveitar e recarregar nossas energias. Finalmente estamos chegando, Amandinha. Vamos abastecer esse carro logo, que a gasolina tá quase acabando aí, né? É isso aí, Chroma. A gente não pode ficar sem gasolina aqui em Mitville porque tudo é muito afastado do centro daqui. Vamos abastecer primeiro o carro e aí a gente entra lá na lojinha de conveniência para poder pagar a gasolina. Ó, deixa eu ver essa bomba aqui. Nossa, tá baixa essa gasolina desse postinho, hein? É porque aqui é meio que o interiorzão, né? Então, exatamente. Olha lá, sequei a bomba de combustível, Chroma. É. Tá, vamos lá pagar dentro da conveniência e eu acho que vou comprar um docinho. Vai comprar um doce? Nossa, eu tô com vontade de tomar um refrigerante, sabia? Olá, tudo bem? Aô, boa tarde! Oi, eu e o Chroma queremos pagar a gasolina que a gente usou e também queremos comprar alguns lanchinhos, né, Chroma? Sim, amadinha, quero comprar, eu quero um refrigerante também. Vocês são novos aqui na região? Sim, nós somos da grande cidade, né, Croma? A gente veio tirar umas férias por aqui. Sim, a gente tá indo pro acampamento. Um acampamento que fica. Tá longe daqui, é muito esse acampamento. Então, eu não sei, porque a gente alugou pela internet. A gente nunca veio aqui pra MTV. Ai, qual é o nome desse acampamento? Acampamento Westwood. É esse mesmo. Isso é não. Lá tem um cacaco meio complicado, viu? Que é complicado? O que que acontece? Eu vi que Amityville é uma cidade onde acontece muito crime e tem assombrações, mas isso não é só lenda. Eu não sei se ainda não. Sei que tem um cacaco lá meio brabo, meio brabo. Ih, Macaco? Amandinha. Ele falou cacaco. Que é cacaco? Eu acho que é um É macaco? macaco, Chroma. É isso aí, Macaco? é isso aí. Isso aí mesmo, trem bom. Tá, então ele tá falando que tem um macaco na floresta, é isso então? Ai, meu Deus, Amandinha. Deixa esse cara pra lá, velho. Eu quero curtir, eu quero saber de Deve identidade de estar. macaco. Ok. Pega Aqui, nosso ó. Pronto, refrigerante. aí. Ai, Amandinha, eu também não quero mais refrigerante, não. Eu quero refrigerante, não. Moço, já pagamos pela gasolina. Vambora, vambora, É, Amandinha. tchau, moço. Tchau, boa tarde. Nossa. Amandinha, Croma. caraca, escureceu, né? Então, isso que eu ia falar. Tá muito escuro. Olha, já tá com a lua ali. Já, olha a lua ali. Nossa, a gente não ficou nem, sei lá, tipo, 2 minutos lá dentro? Porque já era umas 5 e pouca também, né? É, vamos embora logo pro campo, porque senão vai ficar muito tarde. Ai, não acredito, Chrome. Eu acho que a gente vai ter que descer do carro aqui, olha, ali no meio do mato. É verdade, Amandinha. Na verdade, olha o campinho ali no canto esquerdo, mas dá pra entrar mais um pouquinho aí na esquerda, ó. Faz um pouco mais pra frente. Tá, vamos tentar. Esquerda. Isso, pronto, papai. Dá pra não quebrar a matação, Eu né? não vou quebrar a matação. Quer dizer, a plantação. A plantação. É. Ah, Eu trouxe credo! lanterna, pelo menos, ó. É, eu também trouxe a lanterna. Não é porque a gente tá de férias que a gente vai deixar alguns equipamentos lá na nossa central, no QG. É, Amandinha, mas tem uma coisa aqui que tem nada a ver com caça-fantasma, mas é meio assustador.
esses bichos aqui. Esqueci o nome disso. Como é o nome disso? É espantalho pra afastar corvos, pássaros da plantação, entendeu? Aham. Uhum. Nossa, magia, dá muito medo. Dá mas, medo, Croma, mas para, porque ó, o lugar é bonito, é porque tá de noite. Ah, aí, é bonito. E aí parece, olha as árvores, e aí parece que é assustador, mas não é assustador. Não é, não é, olha esse campo, que coisa linda. Caraca, mãe, olha aqui, ó o cheiro de mato, uma paz. Silêncio, sem fantasma, sem assombração. Sem nada, ó, já tem uma fotinha de um fogo. É isso aí. Nossa, Croma, mas isso aqui é muito escuro. Não era assim nas fotos, de tenteias. Parece que tá muito velho esse lugar. É verdade. Mas pelo preço que a gente pagou, né? É, pois é. Foi R$15 a semana. Então, ó, tá, já tem lenha aqui pra gente fazer uma fogueirinha. É, tem lenha aqui dentro também desses caixotes e... Eu não entendi isso daqui, Croma. Tem uma cesta de piquenique também. Tem alguns bolinhos. É verdade. Mas, não entendi. Eu não vou comer esse bolinho não, que eu não sei quanto tempo tá aí. Nem eu, mas parece muito que alguém passou por aqui, ficou aqui, foi embora e largou tudo isso pra trás. Parece que saíram daqui correndo. É verdade. Mamãezinha, vai com essa paranoia, o que é? Caça-fantasma agora? Não, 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 não. A gente tá de férias, não vamos ficar neuróticos pensando em fantasma. É, não, é porque a gente tá muito acostumado com esse negócio de fantasma, e nananã, e ah. Mas... aqui não tem nada, aqui é um lugar de descanso, de repouso, tem plantação ali na frente pra gente dar uma olhada, tem muita coisa pra gente fazer aqui, Amandinha. É verdade, é um lugar bonito, é ótimo estar longe dos fantasmas, e a gente vai ficar relaxando e aproveitar a natureza. Mas, Croma, eu acho bom a gente fazer uma ronda aqui em volta, né? Sim, Amandinha, então vamos fazer uma ronda, eu sei. Esse é meu paranoico também, porque a gente tá acostumado com esse negócio de caça fantasma, pra sempre dar uma ronda, mas bora, vai. Tem nada pra fazer mesmo, vai ficar o que aqui, sentado olhando pro mato, é? Então, a gente vai fazer a ronda e na volta a gente monta a nossa fogueira. Porque esse lugar, ó, sem a lanterna, tá escuro. Apaga a sua, ó. Não tá muito legal não, hein? É verdade. Tá, vamos lá. Aqui uma ajuda. Cuidado com o macaco da floresta. Eu vou te dar um socão, Croma. Que macaco? Aquele cara tava louco. Cara. Macaco, olha aí pras árvores, vê se você vê alguma coisa. Não tem nada. Que macaco aqui tem? É. Ele tá falando isso. Ah, eu, hein? Amandinha! Amandinha! Foi? Amandinha, o que é isso aqui? Isso aqui é sangue? Ah, isso com certeza é sangue, Croma. Olha isso, tá fresco. Amandinha. Que bizarro. Eita, tem mais aqui, Croma. O que foi? Tem não. Ih, tem mesmo. Engraçado, porque o sangue ia acabar aqui. Não tem mais nada em volta de sangue. Amandinha. Oi. Eu tô com medo agora, tá? Também tô ficando com medo, Croma. O que, que será que tem ali pra cima, hein? Acho que... Ah, não sei, vou pra lá, lá, não. Não tem nada aqui em cima, Mandinha. Toma cuidado, viu? Cuidado com o macaco. Ai, sai! Croma. Ai, meu Deus, tem um vale enorme aqui, Amandinha. Que medo, que quase que eu caio. Meu Deus do céu, falei pra você não vir pra cá. Vamos voltar pro nosso acampamento. Montar a nossa cama, né? Porque... É, se eu conseguir dormir depois de ver aquele sangue, né? Então, pois é. Pronto, Amandinha, ó, peguei algumas madeiras aqui e já vou conseguir fazer uma fogueira pra gente dormir essa noite. Então você cuida da fogueira e eu vou cuidar da parte aqui da nossa caminha, Croma. Nada com a fogueira pra esquentar a noite, né? É, nossa, top demais. Ficou ótimo aqui. Ah, vai ter que dormir junto, sério, é catiga de peido, peido na madrugada toda. Não, não tem problema não, eu durmo no chão, viu? Nossa, você é metidinho, hein? Menino, ah, Amandinha, só menino não tiro nada. Fresco. Não, não, relaxa, tá bom, vai. Silêncio. Ah, Amandinha. Sou eu que tô ouvindo zoar de Tarzan? Croma, eu tô escutando um barulho no meio das árvores, é sério. Ah, deve ser tipo um Tarzan. Macaco não é, não é possível que aquele cara bêbado tava sério, certo? Ah, nessas horas eu acredito em tudo, até no bêbado, num alien, no alienígena, qualquer coisa. Ah, Amandinha, com aqueles sangues ali, eu tô até com medo, agora eu quero ir embora. Ai, eu também, Croma, eu tô morrendo de medo, não sei se vir pra cá foi uma ótima ideia. Olha isso! Ah, meu Deus, é por isso que meu pai sempre diz, desconfie de tudo que é barato. É, parece que a gente não...
Não, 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 não! A lanterna parou de funcionar! A minha também! Acabou a bateria! Meu Deus! Ai, e caramba, e agora? A gente trouxe caça-fantasma, não tinha nenhuma arma! A gente veio pra tirar férias, a gente vai ter que lidar com fantasma, é sério isso? A gente tá totalmente despreparado, Chroma! Meu Deus, Amandinha, meu Deus! Tá, agora que a nossa lanterna não presta, nada funciona, acho melhor a gente entrar pra dentro da cabana, Chroma. É, Amandinha, vamos, vai. Chroma. Quero descansar. O que foi? A minha moeda tá flutuando. Ai, deve ser nada não. Que meu foi? Deus! Que foi? Amandinha. Que foi? Cala a boca! O que é aquilo ali vermelho no cantinho? Olha aí. É um macaco? Não, acho que não. Chroma, cuidado. A gente não sabe o que é. A gente tá sem arma. Amandinha! Para de gritar, boca de sacola! Meu Deus, o que é aquilo ali, Chroma? Meu Deus, é terrorista! É sarão! É um macaco! E agora, o que a gente vai fazer? Vamos tentar matar ele na... Bata com ele na mão. Tá, então vamos lá. Vamos distrair ele. Ô, seu macaco fedorento. Toma essa. Imagina, não dá, não dá, não dá. Corre. Não, Amandinha, corre. Corre, Chroma. Meu Deus, a gente vai correr pra onde? É melhor pra tentar procurar ajuda. Melhor pra tentar procurar ajuda. Vamos, então corre pra cidade. Nosso carro. Nosso carro. Eu tô passando mal. Nosso carro, Chroma. Aí essa não, ele acabou a gasolina. Ai, meu Deus, tá passando mal, socorro! O macaco tá ali! Vai, corre rápido, com certeza ele vai vir atrás da gente. Aqui, Amandinha, aqui! É tipo um... Casebre, sei lá o que é isso aqui, isso aqui... Entra, aqui, vai, corre! E sai, gente! Que isso? Ai, meu Deus do céu! Aqui. Fecha, fecha, fecha a porta! Ai, ai... Tá, tá bom, Chroma, olha... Eu acho que aqui a gente tá seguro. É melhor a gente ficar por aqui um tempinho. Apesar dessa casa ser mais assustadora do que ficar lá fora. E agora, o que a gente vai fazer? Cadê ele? Eu quero ir à mamãe. Você tá vendo ele? Ah, ele tá ali, ele tá ali. Ele tá vindo, é? Ele tá parado, mas com certeza ele viu a gente entrando aqui. A gente precisa, sei lá, fazer alguma coisa. A gente tá longe da cidade. Mãe, o que é isso aqui escrito? Help! Ai, é ajuda! Essa foi por pouco, mas eu acho que por enquanto a gente conseguiu despistar ele, Chroma. Acho que por enquanto sim, Amandinha. Parece que ele não viu a gente entrando aqui mesmo. Minha lanterna voltou a funcionar, isso é bom! Voltou? Voltou. Talvez quando ele tá por perto, pare de funcionar. E quando ele tá por longe, volta a funcionar. É, eu acho que é exatamente isso. Eu acho bom a gente dar uma olhada nessa casa. Vai que tem alguma coisa que dá pra usar. É verdade. Eu acho que a gente vai ter que passar a noite por aqui, hein? Esperar amanhecer, talvez, né? É, mas... Oh! Opa! O que foi? Olha o que eu achei aqui, nesse baú de trás. São blocos de lasers. Exatamente, a gente pode usar pra colocar alarme lá fora. Pode ser, mãe, então pega eles ali, pega eles ali. Tem mais alguma coisa aqui? Eu acho que não, né? Não. Tá, tá bom, então vamos lá. Peguei todos esses blocos, pronto. Vamos espalhar então por aqui, enquanto o nosso carro, tadinho do nosso carro, ele tá sem gasolina. É, Amandinha, mas vamos logo. Amandinha. Que foi? Amandinha, tô preso! Caramba, Chroma, você conseguiu se trancar nessa armadilha que a gente já testou várias vezes e nunca funcionou, que legal! Amandinha, legal, caramba, tô preso! Ai, tá bom, aguenta aí que eu vou tirar você daí. É só desativar aqui embaixo. Tenta não ficar preso de novo. Tá bom, muito obrigado por me ter ido lá, mas eu tô até com medo agora. Isso é bom pra gente usar contra outros fantasmas, tá? É verdade, que bom que agora a gente sabe como funciona. Vamos deixar essa armadilha aí pra pegar esse macaco. Nossa, Chroma, que noite. Mesmo de férias, o perigo nos encontra. É verdade, Amandinha. E caraca, a gente veio pra tirar umas férias. Eu tô vendo que a gente vai tirar férias é nada. Porque quando a gente chegar lá no QG, vai ter um monte de missão acumulada. Tenho certeza disso. É, a gente precisa estar sempre preparado, porque ó, a gente tá seguro por agora, mas amanhã quero só ver como que vai ser. Esperamos muito que vocês aí em casa tenham gostado dessa aventura cheia de suspense e um novo monstro também na área. Não se esqueçam de deixar o seu like e também de se inscrever no canal para mais vídeos emocionantes como estes. Então é isso, pessoal, até a próxima aventura e... tchau!